É oferta especial que você quer, não é? Ok, ok, automóveis aqui, ó, na Amazonas 7627. Vem pra cá, que a gente separou pra você esse carro aqui, que vai ficar sensacional na sua garagem. A gente tá falando aqui, gente, de uma Sportage EX 2020. Aquele carro completão, bonito, imponente e com um precinho que eu tenho certeza que cabe no seu bolso. Apenas R$124.900. Então, ó, quer levar pra sua casa uma Sportage EX 2020? Vem pra OK Automóveis!